É. É piloto demais. E aí? As imagens é massa, viu? Tá. E aí? Agora roia. Arroiou. Enganchou, enganchou, papai. Olha, vô. Essa roça aqui é de quem, ué? Aê, arroia! Vai sair na filmagem! Vai arroiando! Vai da frente, arroiador! Ô, gordinho, bora! É lá de Curaçá! É o menino de Curaçá. Vai, Greg, é Greg? Vai, Greg! Bora, Greg, eu quero lhe filmar! Bora! Ai, bora! Ei, virou gangorra! Vergonha, Greg! Vergonha, Greg! Vergonha, Greg! Vai cair, pelo amor de Deus!